Então, é, continuar, continuando a, a, a apresentar para vocês aí o, o, os elementos e as características do, do, dos elementos básicos da, da geometria euclidiana plana, tá? eu vou já pegar aquele, a última situação é, dos pontos de, do, de posições relativa entre dois pontos, que tá? são pontos diferentes. Eu pego dois pontos diferentes. E aí agora eu vou pensar em é, ligar o ponto, é, aqui no meu exemplo, pensar em ligar o ponto A até o ponto B, certo? E eu posso é, ligar o ponto A até o ponto B de várias formas, tá? Então aqui eu, eu coloquei diversas trajetórias possíveis aí, é, partindo de A e chegando até B, tá? É, uma vindo aqui por cima, outra fazendo aqui uma cobrinha, né? Uma é, descendo um pouco e depois subindo um pouco é, ali. E é, essa última aqui, é, que é, vai ser a interessante para mim, tá? É, eu, vou, eu vou definir segmento de reta, e aí guarda um pouco aí, que eu, depois a gente vai falar direito sobre, sobre reta, tá? Mas eu vou primeiro dizer o que, que é um segmento de reta, tá? e eu vou considerar segmento de reta é, a, o, a menor trajetória que eu posso traçar de A até B, e é claro, de B até A seria a mesma coisa. Tá? Então, na nossa definição aqui, dados de dois pontos distintos, A e B, tá? Um segmento de reta, Tá? Vai ser a menor trajetória que eu posso traçar de A até B ou de B até A. Tá? E como é, de A até B ou de B até A acaba sendo a mesma coisa, tá? é, eu vou dizer que o segmento de A até B, que eu vou chamar de segmento AB, tá? é, é o mesmo de B até A, que eu chamo de segmento BA. Na nossa definição ali de, de segmento apareceu uma, uma, uma palavra que é. é Pode, pode causar confusão para gente tá que é não é a palavra reta ainda a gente vai falar de reta mas não é isso que a gente quer, que eu quero falar ainda eu falo desse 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 termo que eu usei aqui tá menor trajetória bom já que eu estou falando ali que é, existe uma menor trajetória tá é, em princípio é, você vocês logo logo iria se perguntar se então eu consigo é, consigo medir as, as, as trajetórias né? e, e esse isso é um ponto importante aí do, do, do nosso estudo tá porque sim a gente vai conseguir medir é, trajetória a gente vai vai ter um instrumento tá? é, que vai vai permitir a gente medir a trajetória e o que, que vem a ser medir a trajetória bom é, em princípio a, a ideia seria que você você iria determinar é, uma unidade de, de comprimento tá é, e você ia comparar é, essas linhas que eu coloquei ali, as trajetórias, tá? é, com essa unidade de comprimento, tá? é, A gente não vai é, se alongar muito nesse, nesse, nessa, nessa nessa medição, porque isso isso dá, dá bastante discussão e, e, e na verdade é, eu vou estar tá usando aí é, vou tá usando uma, uma parte da matemática que é, que é bastante complicado de, de a gente explicar no começo depois com o tempo isso aí vai, vai ser meio que natural é, e todo mundo vai vai, vai vai entender sem problema tá então é, eu vou para não causar muita controvérsia tá? eu vou considerar que a gente tem um instrumento tá? que é capaz de medir as coisas certo medir comprimentos Tá? Então, o, o instrumento é, que, vai, que a gente vai usar para medir comprimento é a famosíssima régua, tá? Então, a gente vai considerar que existe uma régua graduada. Tá? Uma régua graduada, tá? É... É um objeto que todo mundo já conhece mais ou menos. Tá? Onde eu tenho aqui um números. Tá? E aí, dado um segmento. Aqui o segmento. Segmento AB, tá, digamos que eu tenha colocado a minha régua aqui, tá? e aí eu digo que o segmento AB mede 2, assim, A, tá. B. Quando eu coloco o, o tracinho em cima do, do segmento, normalmente eu não estou mais falando do segmento, mas estou falando da medida do segmento. Aí eu digo que a medida do segmento AB é igual a 2, certo? É. Não vai ser o único instrumento que a gente vai usar, tá? e, e na verdade eu coloquei aqui régua graduada, porque existe um outro tipo de régua, que é a régua não graduada, que é, é para o estudo só da, da, da geometria euclidiana plana, a régua, a régua não graduada ela, ela é mais ela estaria num, num nível acima da, da régua graduada, porque é, eu posso fazer todo meu, o todo meu, meu estudo de geometria euclidiana plana, sem falar de medições. Tá? Só considerando mesmo os elementos que, que a gente está tá, tá apresentando para vocês. Tá? Então, eu poderia criar uma aritmética de segmentos, eu poderia criar uma aritmética mais tarde, quando a gente for falar de ângulo. Tá? Só que, é, para aproveitar é, a, a familiaridade que, que, que você já tem com, com números, tá? é, a gente vai usar... As, as medidas do, do segmento, a medida do. mais tarde quando eu falar de ângulo. Tá? É, eu vou usar essas medidas porque assim você, você consegue. É, você fica um pouco mais familiar para você. Você está acostumado a, a fazer contas com números, fazer contas. É, a fazer as operações é, todas aí que, que já foram apresentadas na aritmética. Tá? É, a gente vai, vai também. Tratar um pouco da, da, do desenho geométrico, das operações com, com segmentos, operações com ângulos, mas não vamos deixar de lado a, a, a parte de medida. E a gente vai usar a medida considerando que a gente pode medir, tá? então vou considerar que existem esses instrumentos de, de medida e a gente vai é, apresentar numa, numa outra aula aí, é, cada um desses instrumentos para você poder é, ficar mais familiar com eles. Então, é, deixando um pouco de lado essa parte de, de medição aí, que vocês já devem ter percebido que o assunto é controverso, a gente vai ter que ter umas, umas explicações melhores aí, principalmente a apresentação do, dos instrumentos de medida e, e dos instrumentos que a gente vai usar para fazer os nossos desenhos geométricos, tá? vou apresentar um outro conceito importante, ainda sobre segmentos, tá? que é o conceito de segmentos congruentes. Tá? O que, que significa a palavra congruente? É para não, não, não complicar muitas coisas, tá? Eu vou considerar que duas coisas são congruentes se elas forem iguais, tá? É, ser congruente é praticamente a mesma coisa que ser igual. Tá? Vamos pensar por exemplo, é... vou... melhor, vou... vamos pensar por exemplo nas minhas duas mãos, certo? Duas mãos aqui, se elas são iguais, tá? É claro, uma esquerda, uma direita, o contrário, mas tudo bem. É... E aí, como é que eu vou saber se as minhas mãos são iguais? É, eu vou, a, a ideia é, eu vou considerar que uma coisa é congruente à outra se eu conseguir é, superpor uma à outra. Tá? Então, quando eu coloco é, uma mão sobre a outra, em princípio, você, aqui por causa da, da profundidade, você até consegue, mas a ideia seria que você não conseguisse ver a, a mão que está atrás. Tá? Essa mão aqui você não consegue ver, você consegue ver a que está na frente. Tá? E se eu fizesse a mesma coisa agora com essa, a ideia é que você não consegue agora ver essa mão. Você consegue ver só a que está na, tá na, na frente. Então quando eu conseguir é, fazer a superposição de um objeto no outro, tá? e aí agora, é, para fazer essa superposição, às vezes eu vou ter que sair do plano, tirar, né? tirar a minha mão daqui, colocar para cá, tirar essa mão daqui e colocar aqui. Tá? É, quando eu conseguir fazer essa superposição, de maneira que você nunca não consiga enxergar a que está atrás. Tá? eu vou dizer que essas coisas são congruentes, tá? É, isso isso é um conceito um conceito importante que é o conceito de movimento rígido, tá? ou seja, eu vou deslocar é, um objeto no plano, tá? ou no espaço, que seja, tá? sem é, alterar as características deles, eu vou preservar a, todas as características deles a não ser as posições do, dos pontos que que fazem parte da minha figura, então uma, uma figura que eu, eu já falei que todo mundo é, deve conhecer mais ou menos que é a, a forma retangular, tá? Tem, tem é, segmentos congruentes que, que é, do jeito que eu queria é, que eu queria apresentar para vocês, tá? Isso aqui é uma, uma forma retangular, isso é um retângulo, tá? E aí eu é, coloquei aqui os segmentos AB e o segmento CD, tá? A ideia é que eu consigo Tirar o segmento AB do, do plano, tá? eu estou com ele aqui parado, sem distorcer, sem esticar, sem nada, tá? e eu consigo colocar ele em cima do segmento CD. Colocar, por exemplo, o A em cima do D, o B em cima do C. Tá? E se eu fizer isso, é, você não vai enxergar o segmento CD, vai enxergar o segmento AB. E se eu fizer o contrário, tirar o segmento CD daqui e colocar em cima do segmento AB, você também não vai enxergar o segmento AB, o segmento CD está por cima. Tá, então, é, quando isso acontece, eu digo que os segmentos são congruentes. Tá? Uma, é, uma conclusão óbvia que vocês já devem ter chegado é que quando isso acontece, é, a medida do segmento AB vai ser igual à medida do segmento CD. Tá? Isso é uma, uma conclusão que você chega com, com facilidade. Certo? Mas não é isso que a gente está apresentando como, como congruência. Tá? Congruência, em princípio, é, é os segmentos são o mesmo segmento a não ser pela posição que eles estão ocupando no plano. Tá? Pelas posições que, que os pontos do segmento AB ocupam no plano é, em relação aos pontos do segmento CD. Certo? É, aqui, por exemplo, eu fiz um, um outro tipo de, de movimento que é pegar o, o, os pontos, o segmento PQ aqui ó, e girar um pouquinho. É um outro tipo de movimento rígido também, que a gente não vai tratar dos movimentos rígidos agora, mas é, você podia, pode pensar que se eu girar esse cara aqui mantendo esse, esse formato aqui, né, tá, o, o segmento PQ, pode, se fosse sobreposto ao segmento SR, tá, ou RS, você não conseguiria enxergar o segmento que está embaixo. E a mesma coisa, se eu pegasse o segmento SR. E colocasse em cima do segmento PQ, você não iria enxergar o segmento PQ que ficou por baixo. Tá? Por que, que isso daí é importante? Porque é, quando a gente trata aqui dos do, do segmentos, coloquei aqui um segmento AB. Vou pegar um segmento AB aqui. Imagina um segmento AB. É, sobre o segmento AB, é, eu posso pegar, existem. Várias posições aqui nessa trajetória, tá? Eu posso pegar é, uma posição. Essa é posição M. Certo? É, e é, essa posição M que eu peguei em particular, ela é uma posição tal que o segmento AM é congruente ao segmento MB. Certo? É, se eu tenho isso, eu digo que M é o ponto médio de AB. Tá? Ponto médio, quem tem ponto médio é segmento, tá? Então, ponto médio do segmento AB. Certo? Isso é o começo de um. De um de uma coisa importante, né? Porque aqui eu já, eu já tenho que, é, por exemplo, dizer que M é um ponto do segmento AB. Tá? Como A era um ponto do segmento AB, e aí eu estou usando essa notação aqui. Essa notação é importante, tá? O é, um ponto pertence ao segmento. Ah, então segmento é conjunto de pontos? Segmento é um conjunto de pontos, sim, mas a definição de segmento não é essa. A definição de segmento é aquela que eu falei anteriormente, de menor trajetória. Tá? Mas é verdade que o segmento é um conjunto de pontos? Sim. É verdade que segmento é um conjunto de pontos. Então eu tenho que usar as relações de conjunto, que você já deve estar acostumado a, ir a trabalhar nas outras partes da matemática. Tá? Então ponto pertence a um segmento. Certo? Você, é... Mais tarde a gente vai falar de interseção, de, de união, é, é, essas outras operações aí também vão poder ser feitas com esses conjuntos de pontos que são os segmentos. Tá bom? Mas isso aí já fica para a próxima aula.